Começo de ano é sempre hora de renovar o ânimo e também as esperanças. Para muita gente que está sem emprego, isso significa retomar a busca por uma vaga. E o momento econômico do país ajuda. Com a perspectiva de crescimento, muitas empresas têm oferecido novos postos de trabalho. O seu Sebastião sabe que não há tempo a perder. No segundo dia útil de 2019, o carpinteiro já estava na agência do trabalhador em busca de uma vaga. Terminamos o Réveillon e só pensando em começar novamente no 2019 agora. A Camila acredita que o começo do ano é uma boa época para voltar a trabalhar. Mudou o governo, tudo, então acho que é uma boa oportunidade para a gente estar procurando. Em janeiro, a movimentação no mercado faz com que surjam várias vagas. Por isso, a Agência do Trabalhador em Curitiba tem ficado lotada nesta primeira semana do ano novo. No acumulado de 2018, o Paraná é o terceiro estado do país na criação de novas vagas de emprego. E a perspectiva para 2019 é positiva. Por isso, é hora de aproveitar as oportunidades e procurar uma nova vaga. Nesta empresa que atua com terceirização de mão de obra na área de tecnologia, são 60 vagas em Curitiba e região, e a expectativa é de ainda mais crescimento. O mercado está bem aquecido neste começo de ano, né? E nós estamos com média de 60 e poucas vagas aqui para Curitiba e região, e o Brasil mais 150 vagas. E quem está em busca de estágios também pode encontrar boas oportunidades. São mais de 2 mil vagas em todo o estado. A cada virada de ano tem movimentação de vagas para os estagiários. É que muitos estudantes se formam e deixam as funções para novos estagiários. As empresas estão em período de reposição, então agora em janeiro nós estamos com 2.245 vagas em todo o Paraná. Então com certeza quem compareceu cedo consegue uma vaga para marcar a entrevista. Ciclos que se encerram e abrem oportunidades para que os estudantes possam colocar em prática o que aprenderam em sala de aula. Só em Curitiba o CIEE tem aberta 828 vagas de estágio. A Laura conquistou o primeiro estágio na área que estuda, o secretariado executivo. Primeiro emprego, né? Primeira oportunidade de emprego e por mais que eu tenha que trabalhar, não tenha férias, né? Mas é um aprendizado que eu vou ter, né? A Fernanda, que estuda fisioterapia, também quer começar o ano estagiando. Todo mundo de férias, também a demanda, né, de vagas de emprego agora aumentou nesse começo de ano, então por isso eu acho que é uma boa oportunidade. Quem agarrar o estágio com força de vontade pode ter uma boa oportunidade lá na frente.